Olá, meu nome é Everton Tetila, eu sou professor formador da disciplina de Banco de Dados 2. Nessa videoaula serão apresentados os principais conceitos sobre o processamento de transações e os protocolos que são usados no controle de concorrência e na recuperação de banco de dados. Uma transação é um programa em execução que forma uma unidade lógica de processamento de banco de dados. Ela inclui uma ou mais operações de inserção, exclusão, modificação ou recuperação. Nós dizemos que uma transação forma uma unidade lógica porque ela é um bloco com N operações que devem ser executadas como um todo, né? Caso contrário, a transação deve ser desfeita. Por exemplo, uma transação que realiza a transferência bancária de um cliente A para um cliente B possui um conjunto de operações que devem ser concluídas totalmente. Assim, o sistema precisa, né, antes de tudo, verificar se o cliente A possui saldo em conta, utilizando a operação de consulta select, né? Depois, o sistema deve atualizar o saldo do cliente A, descontando o valor transferido, né, através de uma operação de atualização update. E finalmente, somar o valor transferido ao saldo da conta do cliente B, através de outra operação update. Note que para realizar essa transação de transferência bancária, né, nós precisamos utilizar pelo menos três operações SQL, sendo uma operação select e duas operações updates. Suponhamos agora que por motivo de uma falha, apenas a operação select e uma das operações update tivessem sido executadas. Como resultado, o valor transferido iria desaparecer, porque o saldo do cliente A seria consultado e depois debitado de sua conta. No entanto, o cliente B não teria recebido o valor da transferência, porque a segunda operação update não teria sido executada. Por isso, turma, que nós dizemos que uma transação é uma unidade atômica, né, já que todas as operações da transação devem ser executadas até o fim. Caso contrário, a transação deve ser desfeita. Jamais uma transação pode ser executada de modo parcial. Na linguagem SQL, existem alguns comandos que delimitam o início e o final de uma transação. O comando begin, por exemplo, marca o início da transação. E o comando commit sinaliza que a transação foi executada com sucesso. No caso de uma falha, o sistema deve desfazer a transação através do comando rollback, né, para que a transação não seja executada parcialmente. É este comando que informa ao sistema que a transação não foi executada com sucesso, né, devendo então ser encerrada. Neste caso, todas as alterações que foram realizadas pela transação no banco de dados precisam ser desfeitas, né, retornando ao seu estado anterior. Quando as transações submetidas pelos diversos usuários são executadas simultaneamente, de uma maneira descontrolada, elas podem ocasionar problemas, como problema da atualização perdida, problema da atualização temporária, também chamada de leitura suja, problema do resumo incorreto e problema da leitura não repetitiva. Observem aqui que duas ou mais transações podem ser submetidas por vários usuários ao mesmo tempo e atualizar os mesmos itens de banco de dados, né, como um registro, um atributo ou uma tabela. Caso essa execução simultânea for descontrolada, ela pode ocasionar problemas levando o banco de dados a um estado inconsistente. Vamos conhecer agora então cada um desses problemas. Para ilustrar cada tipo de problema que pode ocorrer, considere o banco de dados de reservas aéreas utilizado para registrar as reservas de um voo e o número de assentos. Aqui as transações T1 e T2 referem-se aos voos específicos, cujos números de assentos são armazenados nos itens X e Y. O problema da atualização perdida ocorre quando duas transações que acessam os mesmos itens do banco de dados têm suas operações intercaladas, de modo que isso torna o valor de alguns itens do banco de dados incorreto. Por exemplo, se x igual a 80 no início, originalmente havia 80 reservas no voo.
N igual a 5. Transação 1 transfere 5 reservas de assento do voo correspondente a X para o voo correspondente a Y. E M igual a 4. Transação 2 reserva 4 assentos em X. O resultado final deveria ser X igual a 79. No entanto, a intercalação de operações mostrada na figura, ele é X igual a 84, pois a atualização em T1, que removeu os 5 assentos de X, foi perdida. Então vejamos novamente aqui o exemplo, né? No início, X era igual a 80, significando que havia 80 reservas no voo X. A transação 1 leu, né, read item, operação de leitura, leu que havia 80 reservas de voo no voo X. Depois, ela transfere N igual a 5, né? Então 80 menos 5, 75. Ela transfere 5 reservas de voo para o voo Y. Então aqui X teria ficado com 75. Depois a transação 2 lê, né, item X. Então ela leu X igual 80, porque não houve nenhuma operação de gravação aqui na transação 1, né? Então ela leu o valor 80. Agora observe que o x já havia sido alterado para 75. E depois ela soma, né? Ela acrescenta mais 4 reservas de voo. X é igual x mais m. 80 mais 4, 84. Aí a operação T1, né, grava o item x. O item x está valendo 84, né? No entanto, o valor correto seria 79. Por quê? Porque esse valor do n aqui, que removeu os 5 assentos de x, né, foi perdida. Por isso o nome problema da atualização perdida. O problema da atualização temporária ou leitura suja ocorre quando uma transação atualiza um item do banco de dados e depois a transação falha por algum motivo. E nesse meio tempo, o item atualizado, ele é lido por outra transação antes de ser alterado de volta para o seu valor original. O valor do item X que foi lido pela transação 2, ele é chamado de dado sujo, né? Porque foi criado por uma transação que não foi concluída e nem confirmada. Vejamos aqui um exemplo. A figura mostra, né, que a transação atualiza o item X através da operação write item X, né? E antes dela terminar, o que acontece? Ela falha. Logo, o sistema deve mudar X, né, de volta para o seu valor original. Mas antes que ela possa fazer isso, ó, T2, né, a transação T2, ela lê o valor temporário de X, que não será gravado no banco de dados devido à falha de T1. Ou seja, T1 fez um cálculo no item X e gravou essa alteração, né? Suponhamos aqui X com valor inicial igual a 80, né? Então X menos 5 é igual a 75. Ele gravou 75. Mas ocorreu uma falha, né? Ocorreu uma falha, então o valor de X deveria voltar ao valor inicial 80. Só que a transação T2, né, do exemplo, ela já leu o valor alterado 75. É por isso que considera-se que a transação T2 leu um dado sujo, né, conhecido como problema da atualização temporária ou leitura suja. O problema do resumo incorreto, ele ocorre quando uma transação está calculando uma função de resumo de agregação. Né? O que é uma função de resumo de agregação? São aquelas funções da SQL que retornam como resultado uma única linha. Por exemplo, soma dos salários, né, dos trabalhadores, ou média da nota dos alunos na prova, né? Então, apenas um registro é retornado, por isso que são funções de resumo. E o problema do resumo incorreto ocorre quando uma transação ela está calculando uma função de resumo de agregação e uma série de itens de banco de dados, né? Enquanto outras transações estão atualizando algum desses itens. Logo, a função de agregação ela pode calcular alguns valores antes que eles sejam atualizados, né, e outros depois que eles forem atualizados, como é o caso aqui do nosso exemplo. Suponha que uma transação T3 esteja calculando o número total de reservas em todos os voos, né? Enquanto isso, a transação T1 está sendo executada. Se a intercalação de operações mostrada na figura acontecer, o resultado de T3 estará defasado por N, porque
T3 lê o valor de X depois que N assentos é subtraído dele, mas lê o valor de Y antes que esses N assentos sejam somados, né? O resultado disso é um resultado incorreto defasado por N. Outro problema que pode acontecer é chamado de leitura não repetitiva, né? Em que uma transação lê o mesmo item duas vezes e o item é alterado por outra transação entre as duas leituras, né? Como resultado, a transação recebe valores diferentes para as duas leituras do mesmo item. Aqui no nosso exemplo, nós temos uma transação T1, né, que fez a leitura do item X, e a transação T' realiza um cálculo no valor do item X e grava esse valor alterado. Depois disso, a transação T1 faz uma nova leitura, mas com esse item diferente do item X anterior. Isso pode acontecer, por exemplo, turma, quando o cliente consulta a disponibilidade de assento em vários voos diferentes, né, e decide sobre um determinado voo. A transação então lê o número de assentos deste voo novamente, né, e acaba lendo o valor diferente daquele item. Sempre que uma transação é submetida a um SGBD para execução, o sistema é responsável por garantir que todas as operações da transação sejam concluídas com sucesso, né, e seu efeito seja registrado de forma permanente no banco de dados. Ou que a transação não tenha efeito algum no banco de dados, ou quaisquer outras transações. No primeiro caso, a transação ela é considerada confirmada, e no segundo caso, a transação ela é abortada. O SGBD ele não deve permitir que algumas operações de uma transação sejam aplicadas no banco de dados, né, enquanto outras operações não são. Se a transação falhar depois de executar alguma de suas operações, mas antes de executar todas elas, as operações que foram executadas precisam ser desfeitas no banco de dados. E as falhas podem ocorrer no meio da execução de uma transação por vários motivos. Por exemplo, uma falha de computador, pode ocorrer um erro de hardware, software, né, ou rede durante a execução de uma transação, como uma falha na memória principal, um erro de transação ou sistema. Uma operação incorreta pode fazer que a transação fale, como uma divisão por zero, né, ou um erro lógico de programação, erros locais ou condições de exceção detectadas pela transação. Né, durante a execução da transação, pode ocorrer algumas condições que resultam no cancelamento da transação. Por exemplo, uma transação de saque, né, que pode ser cancelada caso o saldo da conta seja insuficiente. Evidentemente que essa exceção poderia ser programada, né? E nesse caso, então, não seria considerado uma falha. Imposição de controle de concorrência. O módulo do SGBD responsável pelo controle de concorrência, ele pode decidir abortar uma transação porque ela viola o estado consistente do banco de dados, né? Por exemplo, a execução de transação ela pode ocasionar um estado de deadlock, né, entre várias transações. Falha de disco. Aqui, os blocos de disco podem perder seus dados devido ao defeito do cabeçote de leitura e gravação. E uma lista imensa, né, de problemas físicos e catástrofes. Né, podem ocorrer vários problemas que incluem falha de energia, incêndio, roubo, sabotagem, né, entre outros. As falhas dos tipos de 1 até 4 elas são mais comuns, né, e simples de recuperar. Enquanto as falhas do tipo 5 e 6 são menos frequentes e muito mais difíceis de recuperar. Estados de transação. Os estados de transação eles mostram, né, os estados que uma transação percorre durante a sua execução. Esses estados são muito importantes para a recuperação das falhas. Tá? Para fins de recuperação, o sistema precisa registrar quando cada transação começa, né, termina e confirma ou aborta. Portanto, o gerenciador de recuperação do SGBD ele precisa acompanhar as seguintes operações. Begin Transaction, né, que marca o início da execução da transação. Read ou Write, especifica as operações de leitura ou gravação dos itens de banco de dados. Né, End Transaction, que marca o final da execução da transação. Neste ponto também é verificado se as mudanças realizadas pela transação elas podem ser gravadas no banco de dados, né, de forma persistente. Caso contrário, a transação precisa ser abortada. Commit Transaction
Esta operação sinaliza um final bem-sucedido, né, da transação. Assim, todas as operações executadas pela transação podem ser gravadas no banco de dados. E rollback ou abort. Esta operação sinaliza que a transação foi mal-sucedida, né, devendo todas as operações executadas pela transação ser desfeitas. A figura mostra um diagrama de transição de estados, né, que ilustra os estados que a transação percorre durante a sua execução. Uma transação entra em um estado ativo depois que ela inicia a execução, podendo executar as operações, né, read e write. Quando a transação termina, ela passa para o estado parcialmente confirmado. Né? Neste ponto, existem alguns protocolos de recuperação que precisam garantir que uma falha no sistema não causará a perda dos dados. Quando essa verificação ela é bem sucedida, nós dizemos que a transação alcançou o seu ponto de confirmação e ela entra no estado confirmado. Quando uma transação ela é confirmada, significa que ela foi executada com sucesso, né? E todas as mudanças já podem ser gravadas no banco de dados. Uma transação entra em um estado ativo, né, depois que ela inicia a execução, podendo executar as operações read e write, né, operações de leitura e escrita. Quando a transação termina, ela passa para o estado parcialmente confirmado. Neste ponto, né, existem alguns protocolos de recuperação que precisam garantir que uma falha no sistema não causará a perda dos dados. Quando essa verificação ela é bem sucedida, dizemos que a transação alcançou seu ponto de confirmação, significando que ela foi executada com sucesso, né, e todas as mudanças já podem ser gravadas no banco de dados, né, e termina. Por outro lado, ó, se a transação falhar, né, ela precisa desfazer as alterações no banco de dados e depois ela termina. Tá? Neste ponto confirmado, ó, mesmo que ocorra uma falha, né, esses protocolos precisam garantir, né, que todas as alterações que foram realizadas devem ser gravadas no banco de dados. Aqui não, né? Aqui todas as alterações foram realizadas devem ser desfeitas. O log do sistema. Para poder recuperar-se de falhas, né, que afetam as transações, o sistema mantém um log para registrar todas as operações de transação que afetam valores dos itens de banco de dados. Né? Mas o que é o log? O log é um arquivo sequencial, né, que é mantido no disco, de modo que não é afetado pelas falhas de 1 a 4, que são as falhas que nós vimos, né? Falhas de computador, erro de transação, erros locais, né, ou condições de exceção, e imposição do controle de concorrência. Isso significa dizer que essas falhas são recuperáveis graças ao log. Né? Por outro lado, as falhas de disco e as falhas ocasionadas por problemas físicos, né, e catástrofes, não são recuperadas pelo log e são mais difíceis de tratar. Geralmente, um buffer mantém a última parte do arquivo de log na memória principal. Tá? Quando esse buffer é preenchido, ele é transferido para o final do arquivo de log no disco. Né? Assim, em caso de falha de uma transação, o sistema pode consultar o arquivo de log para voltar ao último estado consistente do banco de dados. Os registros de log a seguir mostram os tipos de entrada que são gravados no arquivo de log. Nessas entradas, T refere-se ao número exclusivo de transação que é gerado automaticamente pelo sistema. Vejamos então os registros do log. Start transaction T indica que a transação T iniciou a execução. Write item TX, valor antigo, valor novo. Indica que a transação T mudou o valor do item do banco de dados X, né, de valor antigo para valor novo. Read item TX. Indica que a transação T leu o valor do item do banco de dados X. Commit T. Indica que a transação T foi concluída com sucesso e pode ser gravada no banco de dados. E abort T. Indica que a transação T foi abortada. Como vimos, se o sistema falhar, né, podemos recuperar o banco de dados para um estado consistente examinando o arquivo de log. Como o log contém o registro de cada operação descrita write, né, que muda o valor de um item do banco de dados,
é possível desfazer o efeito das operações write, examinando o log de volta, né, e retornando os itens que foram alterados para os seus valores antigos. Também pode ser necessário, né, ter que refazer uma operação caso a transação tiver suas atualizações registradas no log, né, mas não tiver gravado ainda os novos valores no banco de dados. Portanto, turma, a atualização de um arquivo no disco envolve copiar o bloco apropriado do arquivo para um buffer na memória principal, atualizar o buffer na memória principal e copiar o buffer para o disco. No momento de uma falha do sistema, né, apenas as entradas de log que foram gravadas de volta para o disco são consideradas no processo de recuperação, pois o conteúdo da memória principal pode ser perdido, né, já que ele é volátil. Propriedades desejáveis das transações. As transações devem possuir algumas propriedades desejáveis que devem ser impostas pelos métodos de controle de concorrência e recuperação do SGBD. São elas: atomicidade, uma transação deve ser realizada em sua totalidade ou não ser realizada de forma alguma. Preservação da consistência, uma transação deve levar o banco de dados em um estado consistente, né, para o outro. Isolamento, uma transação deve parecer como se fosse executada isoladamente de outras transações, né? Ou seja, embora N transações possam concorrer pelo mesmo item no banco de dados, elas devem parecer isoladas, né, para cada usuário. E durabilidade ou permanência. As mudanças aplicadas ao banco de dados pela transação confirmada precisam persistir no banco de dados. Observe que, quando uma transação é confirmada, né, e falha, o módulo de recuperação do SGBD ele precisa atualizar os novos valores que foram registrados no log, né? Isso geralmente é realizado quando o sistema é restabelecido. Ok? Ficamos por aqui e até a próxima.